Um caminhão derrubou uma árvore em cima de um carro. O Branquinho está ao vivo no local e conta tudo pra gente agora, pra você que está chegando nesse momento. Silvia, é aqui na Travessa Aracaju, no setor São Judas Tadeu. Se puder, coloca a imagem do caminhão. Esse caminhão estava carregado com um maquinário, ficou muito alto. E aí ele veio aqui pela rua, era 7:30 da manhã, cedinho. Diz que era um rapaz muito jovem, um jovem que estava dirigindo o caminhão. E aí ele resolveu passar por aqui. Só que tinha um carro estacionado ali, ó, do outro lado, alguns metros adiante desta árvore. E aí dizem que o pessoal da vizinhança falou, rapaz, não vai dar, não dá, tá pegando. E mesmo assim ele insistiu. Quando ele insistiu, ele derrubou um pedaço desta árvore e foi cair em cima do carro. Detalhe, o carro novinho, 0 quilômetro praticamente, tinha sido tirado um mês atrás. Agora que pagaram a primeira prestação dele, os donos, vem cá, Mara, tá sem saber o que fazer. Como é que foi na manhã de hoje? Onde você estava quando tudo aconteceu e como é que você ficou sabendo que seu carro estava destruído? É, assim, inclusive a gente não deixa o carro aqui fora, né? Mas devido ao acontecido, né, que teve, a gente teve que sair às 2:00 e pouco da manhã devido a um falecimento. Aí a gente chegou, deixou o carro aqui fora. Meu marido falou assim, não vamos pôr o carro para dentro não, porque a gente já vai sair, né, para poder abrir o restaurante. E aí vamos deixar o carro aqui fora. Aí por volta das 7:30, né, que foi 7:32, aí eu acordei com a menina me ligando. Aí falou assim, Mara, o rapaz ligou aqui pro Pedro e falou assim que um caminhão passou aí e derrubou uma galha de pau em cima dos carros. Seu carro tá aí fora? Aí quando eu saí aqui, eu deparei com a situação. Com as galhas do pau, né, uma galha bem grossa, inclusive, em cima do carro. Quem viu o que aconteceu aqui disse o que, que ele fez quando ele viu o que tinha feito ali? Os rapazes ali, né, os vizinhos falaram assim, não dá pra ir, não dá pra ir, né? Aí ele pegou, arrancou com o caminhão. Eu creio que na hora que a galha quebrou, que ele viu, né, que tinha acontecido, o povo gritou pra ele, ele simplesmente arrancou com o caminhão. E foi embora por ali? Foi, seguiu por ali, né, a Jéssica me ligou e falou que ele tá, que na panificadora que ele estava sentado, ele virou e por onde ele passou, ele deixou os vestígios de galho. E seguiu reto. Pelas imagens, aquele caminhão estava carregado com o quê? Ele estava carregado com maquinário de asfalto, que é esse maquinário de pinche. Ele é um caminhão muque, branco, né? Carregado com maquinário de pinche. Aí ele se evadiu, o pessoal pediu para ele parar, ele simplesmente arrancou o caminhão e foi embora. Pelas imagens que eles conseguiram até agora, dá para ver bem o caminhão, dá para ver o maquinário, só não dá para ver a placa, né? E é isso que vocês querem, talvez, para conseguir identificar quem fez isso e, claro, pagar o prejuízo, né? Vem cá. É, porque assim, a gente custa, né, trabalhar pra gente conquistar as coisas e tem um mês só que a gente conseguiu comprar esse carro, praticamente nem pago, não tá ainda, né, porque a gente, um sonho realizado da gente e a gente pagou a primeira prestação mês passado. Então, assim, eu queria pedir um apelo, né, pra quem conhece, pra quem sabe da onde que é esse caminhão, pra quem que ele presta serviço, que com certeza ou ele deve ser da redondeza ou alguém deve conhecer, saber e entrar em contato com a gente, porque assim, o prejuízo é grande, né, mesmo que a gente acionou o seguro, que o carro tem seguro, mas a gente vai ter que arcar com prejuízo, porque ele não vai arcar. Né? Silvia, a gente que é trabalhador, muitas vezes, né, a gente sonha em comprar um carro novinho, no plástico, igual a gente fala, né? Eu mesmo nunca comprei um carro novinho. Pessoal aqui trabalha muito, conseguiu comprar, pagou a primeira parcela, e aí aconteceu isso, e a pessoa vai embora, né, numa clara demonstração de desonestidade. Daqui a pouco a gente vai voltar para mostrar o caminhão, mostrar os detalhes e ver se o nosso público ou se mesmo a pessoa que fez isso apareça, né, para poder pagar o prejuízo que deu para esse pessoal aqui. Silvia. Vamos fazer o seguinte, Branquinho. Agradeço, pessoal, eu vou fazer um desafio. Você sabe que você vai ser mostrado ao vivo no Cidade Alerta, companheiro? Então vamos fazer o seguinte, meu amor. Já liga aqui, 3254-92. Vou nem mandar o WhatsApp para você não, porque a gente recebe muita mensagem. Vamos direto com a produção. 3254-9294, 9219, 9220, o que você quiser. Liga agora para a gente. Liga agora para mim, ó. Liga. Fala assim, olha, foi um equívoco que eu cometi, né? Me arrependo e tudo vai terminar bem no final. Você vai pagar sabe o quê? A franquia ali do veículo, né? Vai entrar em acordo com o pessoal, senão vai ficar pior para você.